Uou, seja bem-vindo à Missão Musical, amiguinho, este canal que tem o sangue azul e o coração quente. Eu sou o Gabriel Camargo e a missão de hoje é fazermos o react, esta análise, esta filosofia de bar da música Blue Flame da banda Unique. Jaba! E se você tem algum projeto ou se você conhece alguém e gostaria de ver neste quadro, que é o quadro onde nós reagimos aos inscritos, aqui embaixo tem um link onde a gente dá uma aula sobre lançamento de clipes, como funciona e também explicamos como faz para você, queridinho, colocar a sua música aqui no cronograma do Missão Musical e estar dentro deste quadro no próximo vídeo. Então clica aqui agora e vai lá assistir a aula. Acabou, Jabá! Bora lá então, porque missão dada é missão curtida. E lembrando que neste quadro a sua função é ir comentando aí embaixo também as coisas que você nota desse projeto novo e dando sugestões e dizendo que você gosta. Já conversou comigo, tem um Super Nintendo, cara. Se tudo isso for product placement, ela ficou rica nesse clipe aí. Primeiras impressões, Fonza. Cara, difícil falar ainda. Eu notei bastante marcas aparecendo no clipe, né? Sim. Se ela usou isso aí a favor dela e capitalizou isso aí. Sim, porque uma coisa muito comum das marcas fazerem é se aliarem aos artistas, porque um artista é uma mídia. O artista conversa com uma massa grande de pessoas nichadas. Então é muito importante para as marcas. Por isso que as marcas fazem essas inserções publicitárias. E aí não sabemos, né? Como é um projeto novo, pode ser que simplesmente ela só... E como esse clipe tem uma cara meio vintage, assim, né? Pelo menos... Pelas coisas que apareceram ali, talvez seja essa a intenção, vamos ver mais pra frente, né, pra poder opinar melhor. Sim, eu senti meio que uma pegada no começo, aquela guitarra, eu senti muito rock dos anos 80, 90. E também senti um pouquinho de Evanescence em algum ponto aí que eu não sei exatamente. Eu acho que na forma dela cantar. E o visual um pouco tá me lembrando alguma coisinha de Paramore. Verdade. Cara, apareceu umas letras em chinês ou japonês ali no começo, vocês viram? Eu achei que fosse um K-pop, cara, uma coisa assim. É, a impostação dela tá me lembrando a Emily. A forma de cantar. Muito rock. Ela deixou a influência dela explícita ali, total, na camiseta total. Do Def Leppard. E assim, as guitas abertas aí, sem muito riff, sem muita dobra de guita, coisa de mais pro aguda. O chimbalzão aqui, ó, tá estralado rock na minha orelha. Total. Ó. Massa, hein? Oh, uma curiosidade, Gabriel, aproveitando o gancho do Def Leppard ali, pra quem não sabe, o baterista do Def Leppard só tem um braço, cara. Ele toca a bateria com um braço só. Depois procurem aí no Caramba. YouTube que vocês vão achar. Como eu amo Tercinas, meu Deus. Lindinho. Nossa, olha que coisa legal, né? Às vezes a gente comenta dos artistas que estão começando desse quadro, onde a gente reage aos inscritos, enfim, a novos projetos, de que tem algumas coisas que são detalhes, mas que começam a soar amadores. Olha só que legal a forma que ela, onde ela tá interpretando, o posicionamento dela do microfone. Você vê ela afastando o microfone e tá muito coincidente com o áudio.
Sim. Sacou? Então Sim. não tá nada tipo, nossa, que negócio dublado feio. Tá tipo, muito coerente, ó, que massa. Tá? Mas isso é cancha de quem toca ao vivo, né? É, cara? De quem toca ao vivo. Você já dosa mais ou menos ali o microfone na hora que você tá cantando. E é, ela, mesmo ela interpretando só a parte isso. do vídeo, ela já... Muito massa essa entrada onde ela não, ele não ataca no prato. Já? Já. Mas isso é legal, hein? Sim. Porque geralmente, quando é um projeto novo, a gente ouve metade da música e fala assim, meu Deus, ainda falta música. Não acaba mais. É. Mas, cara, que legal. E outra sacada, hein? É rock, mas de alguma forma ela já, eles já compreenderam que precisa estar um pouco mais formatado para ser comercial. Apesar dos timbres e de todo o arranjo ser um pouco mais vintage, mas a proposta da música ter 2 minutos e 44, de alguma forma, já tá um pouco mais... Já tá mais dentro dos padrões da indústria, né? É, total. Dessa indústria nova de música, que são músicas curtas, né? Sim. Se encaixa mais numa rádio, se for o caso, né? Sim, sim, sim. E um detalhe interessante é que a banda não existia até o dia da gravação do clipe. Eles gravaram tudo em um dia só. Era a menina só, que é a Letícia, que é a vocalista. E aí a galera foi lá, tipo, amigos, enfim, toda a equipe que ia participar da produção, gravou. Só que a galera se envolveu tanto que a partir daquele dia eles decidiram... Virar uma banda. Que massa. Que legal. Mas isso é uma grande dificuldade que os músicos têm hoje em dia, de achar uma galera ponta firme pra poder formar banda. Acho que por isso que as bandas de rock não existem tanto mais. Sim. É difícil você conciliar a agenda de todo mundo pra ensaio e tudo mais. Sim. É uma dificuldade. Mas eu achei muito legal a ideia do clipe também. Apesar de ser um rock and roll e tá um arranjo basicão ali de rock and roll e tal... Mas eles casaram muito bem a ideia do clipe, visualmente, essa coisa mais vintage e tal, a própria coloração do clipe, você vê como que é a coisa. Você vê que é uma produção simples, porém acabou casando com o projeto como um todo. Sim, a coloração eu também senti conversando com o próprio nome da música. Comentários amigáveis. Os comentários amigáveis de hoje é do react que fizemos de Two of Us, do Luiz Tomlinson. Quem mandou foi a Anne, a Ana Cibele, a Ana Leite, Tiffany Brida e vários outros amiguinhos aí. O primeiro comentário é que uma semana após o lançamento da música, a irmã mais nova dele também morreu. Foda, né, cara? Foda, né, cara? E que atualmente ele tem 5 singles, né? A gente tinha falado sobre ele ter... É, sobre ele ter EP, ele ainda não lançou, né? Tem 1 single. Isso, e o lançamento do álbum tá previsto pra dezembro desse ano. Show de bola. Veredito! Vini, comece você, meu caro mancebo, bolito. Eu gostei, achei legal, bem diferente de outros reacts que a gente costuma fazer, e muito legal o fato deles terem feito tudo num dia só, né? Tipo, sim. Eu achei a qualidade muito boa, principalmente considerando esse quesito de um dia, sabe? Total. Achei muito bem feito. E teve um detalhe que eu acho que conversa um pouco com outros reacts, que é... Lembra que a gente fez do Tazo? Vamos deixar o card aqui, que eles falavam da década de 90 Sim. e 2000, e agora ela falando disso. E outro dia eu tava no shopping lá em São Paulo, tinha uma campanha da Reebok que falava alguma coisa sobre os anos 90, sabe? E agora parece que tem novela dos anos 90. Então acredito eu que de alguma forma isso vai ser um grande trend daqui pra frente pro mercado. Cara, eu achei bem legal como misturou, como as coisas hoje são diferentes, né? Porque é um som que se a gente fosse ouvir de olho fechado, você ia provavelmente imaginar alguém em dark, né? Total. Sim, é. E com tatuagens, enfim, e de repente foi o que o Fonza falou, começou, eu falei, nossa, será que é um K-pop, né? Putz, eu nunca ouvi muito coloridinho, coisas, né? Coloridinho. Eu achei bem legal a voz, a limpeza da voz, não sei se é essa palavra, né? Mas ela não exagera muito nos vibratos, isso é uma coisa meio rara no rock. Uhum. Geralmente cantora de rock gosta de fazer aquele vibrato. E eu achei bem limpo, bem afinadinha, muito legal. A parte instrumental também me lembrou muito Paramore. E eu achei legal que, como eles não exageraram tanto naquele monte de virada, aquele monte de convenção, então foi bom ter acabado rápido também. Porque uhum. Você vê que entregou o necessário, já tá ali, tá tudo ótimo. Porque se fosse fazer mais, ia ter que sair inventando parte C, ia ter que sair inventando N viradas e coisas do gênero. Então a proposta é essa, pá, entregou, tá ótimo.
Sim. Aproveitar para dar o meu veredito antes da gente finalizar com o Fonza, que é a nossa voz de ouro deste canal. Eu achei, pegando o gancho do Pedro, eu achei muito equilibrado, sabe? Você vê que não é um negócio, nossa, pica das galáxias de produção, de mega profissional, mas todos os pilares da música estão muito bem. Sabe, a interpretação, a parte musical, a parte de produção, de gravação, sim, o audiovisual, não tem nada que tá discrepante, que a gente fala, putz, cara, a música tá linda, mas o clipe tá uma bosta. Não, tá tudo bonitinho, cara, linear. Eu achei isso muito interessante e inteligente, porque onde muitas bandas pecam muito é justamente em pegar um budget lá, um orçamento. A gente tem R$5.000, o que a gente faz? Grava uma música. E aí não tem grana pra clipe, não tem grana pra divulgação, não tem grana pra nada. Isso eu achei legal. Também achei tudo muito conversando, assim, o clipe, a música. É, aproveitar para dar um destaque para a voz da menina, também gostei bastante do timbre dela, achei bem, bem power. E a importância de saber aproveitar aquilo que você tem na mão, né, cara? Mesmo o clipe tendo sido gravado todo num dia, eles souberam aproveitar o que eles tinham de melhor em cada coisa, tanto na produção quanto na colorização do clipe, e tá tudo conversando muito bem. Eu acho que isso é importantíssimo. Às vezes a galera fica meio que esperando fazer tudo perfeito e ficar a hora certa, e essa hora nunca chega. Então, total, esse pontapé inicial de sair, fazer e quebrar a inércia, fazer o melhor que você pode com aquilo que você tem na mão, isso é fundamental pro artista, pro novo artista, assim, pra ele poder despontar. Então é isso, amiguinho. Sua vez de comentar aqui embaixo o que você achou, dar algumas dicas, coisas que você achou legal, o que você acha que poderia ser melhor numa próxima produção. E também vá lá no canal da Unique, comente lá no clipe deles, comente em outros materiais, se inscreva no canal também e vamos fomentar os novos talentos da música. Faça a Maratona React que está aparecendo aqui neste momento. Um beijo no coração, paz na alma e até mais, se Deus quiser, até o próximo vídeo. Valeu!